Fala galerinha, beleza? Pra quem não me conhece, aqui quem fala é Gratiano, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, jogando Trine 2, beleza? Então, esse jogo aqui eu decidi trazer ele pra vocês, por quê? Porque agora em agosto saiu Trine 3, então tá aí na Steam sendo vendido com 10% de desconto, galera, a R$ 36,89. Apesar de ser um pouquinho caro, mas é um jogo que vale a pena, tá? O Trine 1 tá custando R$ 4,19 com 85% de desconto. E o Trine 2, esse aqui, tá custando R$ 4,49 lá na Steam. Lembrando que promoção é até 1º de setembro. Então, corre lá se você gostar aqui da dinâmica do jogo, que vale a pena, beleza? Vamos botar aqui para um jogador. Galera, essa é a segunda vez que eu tento Once gravar. upon a time, there were Vou three deixar esse valiant CG aí pra vocês heroes verem. chosen by a magical artifact called the Trine. You may have heard another tale of how they met. Let me tell you a story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest. First of the three heroes was Amadeus, a wizard. Not perhaps the bravest or the most powerful, but he was clever and sensible. Then there was Pontius the knight, fearless protector of the realm, who loved good food, drink, and battle. Last but not least was Zoya, a thief. An entrepreneur. An entrepreneur. She was mysterious, and only seen as a passing shadow on a cloudy night. E voltamos aqui, galera. Como eu ia dizendo, já é a segunda vez que eu gravo esse vídeo. Porque a primeira eu fui gravar e ficou 47 minutos. Então Amadeus ficaria the Wizard was meio asleep bosta in his mandar cottage. um vídeo de 47 It minutos. was Então a eu vou place tentar where he could só a study his apresentação dos fireball bonecos aqui. spell, E em seguida hidden from the eu scornful eye of his wife. deixo. Corto em pedaços e vocês dizem aí nos comentários e tudo mais. E se vocês gostaram do jogo, se vocês querem ver mais gameplay dele, beleza? Turn it off. I'm sleeping here. What is it? Who's there? Beleza, galera. Vamos aqui. Como vocês podem ver, movimentação AWASD, né? S eu não lembro o que é que faz, aliás, desde outro vídeo eu tento descobrir e não sei o que é que faz, tá? No W ele pula, no espaço também ele pula, A e D eles se movem. E aqui, como vocês estão vendo aí, outros jogadores podem entrar no jogo, basta apertar Start no controle, porque meu controle do Xbox está aqui conectado. Então, se alguém quiser jogar aqui comigo na minha casa, pode vir aqui apertar Start e ele vai controlar um dos três, tá? Então, How vamos very strange. lá. Lá, como eu disse, no W ou no espaço, tem uma bolha de ar que sai daqui. Vou tentar pegar uma carona nela. Então, respondendo à pergunta de um. Caralho, deu uma gagada foda agora, né? Não sei se vocês perceberam. Espero que não. Ah, pega ali. Putz, eu consegui. Aqui. Pega o XPzinho aqui. Droga, não consegui pegar aquele lá. Então, assim. Amadeus, galera, ele é um mago que ele pode fazer box. Não, tem umas horas que eu não consigo fazer as box dele. E ele consegue levitar coisas. Depois você pode comprar skill para ele levitar. Corre! Segura a pedra aí. Que ele pode levitar monstros, tá? Amadeus could also conjure boxes out of thin air. Ah, desenha um quadrado. Caraca! Eu ficava apertando igual um imbecil, cara. Pra. Deixa eu pegar aqui esse caixote. Eu ficava que nem um imbecil tentando só segurar a magia aqui e soltar. E não dava certo. E agora eu sei por que não dá certo, né? Porque tem que fazer um quadrado.
Então vamos lá, aqui a gente tem que fazer mais um quadrado. Opa, subimos. Vamos lá. I demand to know what's happening. Isso aí é o Trine, galera. E o jogo leva o nome dessa relíquia aí, uma relíquia mágica. Pontius é o guerreiro ultra foda, tá ligado? Que quer resolver tudo na porrada. Ele é o tipo guerreiro defensor de toda o reino e o caramba 4 e tal. E tá, foi foda. E tal. Então, enquanto esse negócio tá passando aí, galera, eu vou trazer algumas datas pra você. Lembrando que esse jogo é um jogo 2011-2012, tá? Porque, assim, no PC e no Mac ele foi lançado em 7 de dezembro de 2011. No Linux ele foi lançado em 31 de março de 2012. Na PSN pra PlayStation 3 ele foi lançado na América do Norte em 20 de dezembro de 2011. Na Europa foi lançado em 7 de março de 2012. Sim, eu tô lendo, tá? Tem uma cola aqui do lado que eu anotei. Na Xbox Live Arcade foi lançado em 21/12/2011 e em 15/11/2013 foi dado de graça para o PlayStation 4 na PSN Plus. Beleza? Galera, é um jogozinho que vale muito a pena. Foi de certa forma bem aclamado pela crítica. Aqui o Pontius, ele tem essa espada aqui, você vai apertando o esquerdo, né? Ele vai com o direito, ele defende aqui no escudo, tá? Aqui essa estreita aqui, uma broba gigante. Jogo que foi muito aclamado pela crítica, galera. A PC Gamer deu uma nota de 8.3, tá, de 10. Então quem sabe aí, algum, não são todos os jogos, tem até jogos AA aí que não chegam a essa nota pela PC Gamer e que não chegam pela, por outras também. No caso, a IGN deu 9 de 10. E na Metacritic, galera, ele tem uma nota de 84. Então é um jogo arcade, no estilo jogar de lado, assim, tal. Eu nunca lembro desse, como é o nome desse estilo de jogo. Sai de alguma coisa. Eu vou botar aí na edição, porque depois eu procuro qual é o nome desse estilo de jogo. Eu me referencio muito como estilo jogo de Mario, né? É jogo que fica de lado. Mas como vocês podem ver, o jogo tem uma imersão legal, tá ligado? Então, não é aquele negócio 2D e tal. É uma coisa que você vê que e tal. O jogo é de lado, mas você vê a imersão, você vê a distância das coisas e tudo mais. Então, na minha opinião de bosta, se vocês quiserem seguir Trine 2, que foi o que eu joguei, é um jogo que vale muito a pena. Dá pra você perder um bocadinho de tempo, cara, jogando Trine. É um jogo que, assim, tem uns puzzlezinhos que você quebra a cabeça algumas vezes, tá? Aqui a gente tá conhecendo os personagens, entre aspas, né? Pra quem não jogou o Trine 1, o jogo te dá essa opção aí de tá conhecendo os personagens. Mas logo logo a gente pode começar a jogar com os três personagens ao mesmo tempo. Então, GTA, pra quem não sabe, que pode jogar lá com os três personagens, tá aí mais um jogo que dá pra jogar com os três personagens, tá? As quietly as a whisper. Aqui ele é o Homem-Aranha. Merda. Then she saw a glimmering light moving on top of the old church. Ai, vai, Homem-Aranha. Cara, eu sou muito burro, cara. Desses ganchos aqui, eu acho que o único gancho que eu sabia utilizar direitinho era o do Just Cause. Todo mundo sabe que é um jogo totalmente bagunçado, então não tem nem muito o que fazer com o gancho do Just Cause. Pressiona o pulo na parede para pular mais alto.
Basicamente foi isso que aconteceu. The Trine. How inconvenient. What are you doing here in the middle of the night? Not back to your old tricks and thievery. No caso, a Zoe, galera, pra quem não entendeu aí essa piadinha, ela era uma ladra, tá? Então, por isso, essa preocupação aí do Amadeus sobre ela ter voltado às atividades que ela fazia antigamente. So the Trine had come for the heroes, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for his family, while Pontius looked forward to their new quest. Zoya, of course, imagined what fabulous treasure they might find. Vamos lá aqui. Então, mais uma vez, como eu ia dizendo, vale muito a pena, beleza? Então tá aí a 4,50, 4,49. Ah, galera, eu esqueci de dizer aqui, ó. Eu anotei aqui e eu não lembrei. É, tem uma promoção que se você pegar o Trine 1, Trine 2 e o Trine 3, você pega aí 40% de desconto e você pode comprar os 3 a 43,79. Beleza? Então, galera, o que eu tinha pra passar pra vocês sobre Trine, obviamente, tá aí, tá nesse vídeo. Se você gostou, dá aquele like. Se eu esqueci... Desculpa. Se eu esqueci de alguma coisa, desculpa, tá? Eu dei uma pesquisadazinha antes de jogar e tal, pra não vir aqui só falar um monte de coisa que eu não sabia. Como eu disse aqui, ó, você pode jogar com os três ao mesmo tempo, tá? Lembrando que como a Madeira, você pode chegar aqui, ó, você faz uma caixa, né, tal, aqui. Você pode vir aqui com a Zoya e subir na caixa, você pode vir com o Pontius e subir na caixa e tal. Então é isso, galera. Você joga com os três personagens, tá? Obviamente, contando uma história só, eu comparei ali com GTA, vão me massacrar, talvez, aqui nos comentários. Mas porque GTA você também joga com três personagens, mas aí as histórias meio que se juntam e se casam. E só futuramente eles começam a fazer uma coisa só. Beleza, galera? Uma coisa que também eu esqueci de dizer, meu Deus, é... Esse jogo foi o que estreou o eShop do Nintendo Wii U, tá? Não encontrei datas pra dizer a vocês quando foi. Mas é isso aí, galera. Se gostou do vídeo, dá aquele like. Se não gostou do vídeo, não dá dislike. Fala aí nos comentários o que você não gostou. Mas também, se você quiser dar dislike, quem sou eu pra pedir pra você, né? Se não é inscrito no canal, você se inscreve, beleza? E se gostou de Trine, fala aí nos comentários que aí eu trago mais gameplay de Trine pra vocês.